Olá pessoal, tudo bem com você? Calma aí. Eu sou a Daphne e bem-vindos ao mundo da brincadeira. Hoje estou aqui novamente para fazer um vídeo super legal, que é Rico versus Pobre fazendo slime. E vocês me pediram muito para me fazer esse vídeo. Tem colegas lá da minha escola muito me pedindo. Tem gente que pediram para mim fazer Rico versus Pobre. E também tem gente que pediram pra mim fazer slime e gravar um vídeo. Então, por que não fazer Rico versus Pobre fazendo slime? Então, se você quer ver mais vídeos assim no meu canal, então já deixa seu like, se inscreva aqui embaixo se você ainda não é inscrito, ative a notificação clicando no sininho e compartilhe esses vídeos com os seus amigos. Então, bora lá! Chega de blá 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 e vem comigo, vem pro mundo da brincadeira. O rico sem produtos de slime. Ai, meu Deus. Estou brincando com a minha mola. Ai, olha que linda. Ela é importada. Ela é super linda. Olha, minha mola, que linda. E ainda mais que ela é importada. Ainda ela pode servir como pulseira. Mas isso tá uma chatice. Alfred, por favor, traga meus produtos de slime. Eu vou ver aqui o meu vestido novo. Sim, madame, não temos mais produtos de slime. Como não, Alfred? Acabaram todos. Não acredito. Mostre a minha mesada. Obrigada. Só isso, Alfred. Ai, tá muito pesado. Só algum... 10, 20 em algumas moedas. 10, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 10, 20, não, 50, 60, 70, 80, 90, 31, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 32, 32, 10, 20, 32 e 30 centavos. Que chatice, o que eu vou comprar na loja? Eu não vou fazer slime. Porque o que eu vou comprar na loja? Com só R$32 e 30 centavos. O que eu vou comprar na loja com isso? Vou guardar tudo de novo.
eu vou pedir para os meus pais para eles me darem mais dinheiro. Ted, Alfred, eles estão viajando, né? E eu tô aqui sozinha com os meus empregados. Ai, que vida boa, né? Eu não vou comprar nada com isso. Não vai dar nenhum tubo grandão de cola que é 34 e pouquinho. Isso é muito pouco. Prefiro ficar com R$1 do que 32 e eu sei que 100 é pouco. Mas 100 pelo menos dava pra comprar um tubo de cola, né? Chatice ficar aqui. Tome, Alfred, pegue para você, porque eu não quero 32,30 centavos. Eu vou pelo menos tentar fazer uma slime e já volto. Não. Pessoal, e agora é o pobre. O pobre sem produtos de fazer slime. O que será que ele faz? Meu Deus, tô sem produto. Agora essa melequinha assim, estica assim, faz o croque, que faz o croque. Meu Deus, tá bombando na internet. Como que eu vou fazer isso? Nem sei com que produto faz isso. Ó, tá chique falando produto. Que é que faz slime? E ainda que eu tô... Calma aí. Cadê esse celular? Oh, calma, gente! Meu Deus! Alô? Oi, Creuza. É? Tá bom. Tá, tchau. Ai, peguei um rabicó aqui. Meu, eu atendi o celular e a Creuza me falou com quais produtos que faz slime. E que faz com cola, com água bochicada, e... como é que é? E corante. Mas não tem nem essa coisa de corante, porque isso é coisa de rico. Então, vou lá na loja de $1 e vou lá ver o que tem lá. E vou tentar fazer uma slime. Pelo menos eu acho que é com isso, né? Precisa de aquele espuma assim que faz que o João me tire uma barba, sabe? Também precisa. Mas eu acho que lá na loja de $1 não tem isso não, né? Mas vamos lá ver o que tem. Mas vou atar meu cabelo, né? Vou atar com certeza, vou atar meu cabelo bem bonita. Vou ficar pra sair, porque pronto. Chafrões assim pra ficar chique. Olha. E agora vou lá. Pessoal, e o Chico, como é que ele é quando ele tenta fazer slime?
ou fica mole demais, ou fica duro demais, ou nem tanto vira um slime. Ai, eu tentei fazer um slime, olha no que deu. Eu misturei aquela minha cola linda, maravilhosa, dourada, e sem querer, o tombo do Alfred derramou muito bórax. Ele derramou muito bórax, ficou dessa cor e ficou muito duro. E nem bolha não deve fazer, nem clique. Vamos tentar. O que eu vou fazer com isso? Essa pedra que nem gruda. Ontem eu fiz um slime e gastei todos os meus ingredientes pra nada. E ficou muito mole. E o pobre pessoal, quando faz slime não dá certo. Ai, eu consegui, né, fazer o meu slime, mas ficou muito pequena. E não estica. E eu nem sei, a minha mãe nem sabe disso. E eu nem sei aonde é que eu vou guardar. Olha, é roxo. Não gostei. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês aí de casa tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like para você ver mais vídeos assim. Se inscreva aqui no meu canal e compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Então, um beijão no seu coração e tchau, tchau!